Começa o segundo jogo do torneio de futebol dos jovens das comunidades indígenas. Hidrolândia e. Miranda. Hidrolândia com uniforme verde. Miranda com uniforme laranja. Essa falta, pé alto. Nando, esses uniformes. Verde, tá me lembrando muito de Wolfsburg. E uniforme laranja tá me lembrando muito do Manchester United. É um Esquisito. O que, que você acha dos uniformes até agora? Ah, os uniformes bem elaborados aí, as equipes. Vamos ver se as equipes vão, vão dizer com a, o profissionalismo dos, dos uniformes. Tem uniforme, vamos ver se tem futebol também, né? A lateral aqui pro time. Hidrolândia. Falta. Cara, o jogo tá começando bem faltoso. Você é sabe. Falta aqui no lado direito. Pro time de Sidrolândia. Fazer a cobrança. É a torcida aqui embaixo. Já vai a loucura. Tem uma mocinha aqui com um pote cheio de amor. Eu tô louco pra pedir um. Olha ali embaixo. Não, né? confere. Potinho cheio de amor, irmão. O time de Sidrolândia no ataque. Cortou pra esquerda do camisão, cheio de classe. Bateu dali. Nada. Desviou. escanteio? Vamos esperar a marcação. É escanteio esse é escanteio. Escanteio pro time de Cidrolândia fazer a cobrança do lado esquerdo do campo. Vai o Camisa 3, é bola na área, né? Será que esse time é perigoso no cabeceio, Agora. Cobrança feita, bom cruzamento. Cabeça pra fora, um ótimo cabeceio. Primeira chance aí de Cidrolândia. Ótimo ataque. E é tiro de meta. O jogo já começa bem. Técnico pegado ali. Dois times querendo muito. O jogo promete muito. E agora, bola sobrando. E a bola no ataque, vai ser o goleirão pra fazer a defesa tranquila. Meio de fogo. Goleirão com uniforme legal ali, tá? Posição com os pés. E posição do goleiro, tá? Ótima bola. E vai sobrar aqui pro time de Solange. Lateral. Lateral. Holandia. Fazer a cobrança aqui no lado direito do campo. Você vê que o time... fazer... A... pra fazer o gol... Frente. Rapaz, quem entra é do Violenta, vai fazer o cruzamento, 3, vai puxando pra individualidade, e conseguiu 4 não tem como fez o desarme jogou a bola na pasta de qualquer maneira aqui né? geral É o time do Aquele lance ali me lembrou aquela foto do Nilson no A2, né? 4 turcos atrás dele ali Aí, só que dessa vez aí não teve como, porque ele não é o Denilson, né? Mas, muita qualidade do menino ali, e agora a Cidrolândia tá, tá mais com a bola, ah, foi só falar. Foi só falar, faltou o domínio, galera provavelmente acostumada com futsal, faltou o domínio ali. E vem o time de Miranda para fazer a cobrança, aqui no lado esquerdo do campo. Lateral puxando o ataque vai puxar para ela, conseguiu, camisa 10 de Miranda, vai puxar pra linha de fundo vai fazer o cruzamento, não fez, puxou pra individualidade tocou, ninguém ninguém, que lance individual do camisa 10, faltou camisa 9 brocador ali pra empurrar pro gol camisa 10, Edgley bom jogador, um ótimo jogador camisa 10 né, camisa 10, puxando a responsa e a lateral cobrada ali pro time de Cidrolândia e já bota a bola pro ataque sobe pro time de Miranda, é um ótimo jogo até agora um Jogo muito técnico ali, as duas equipes muito qualificadas. Camisa 10 ali, chamou na individualidade. Faltou alguém fechando na pequena área, né? Faltou Camisa 9. E, e um pé alto agora. O time de, de Miranda fazer a cobrança. Dali não é gol. Dali não é gol, mas se fizer um levantamento, sobrar um cabeceio é gol. Ah, só se for o Roberto Carlos. Aí a gente pode conversar, mas a pinta é que ele vai bater direto. Se bater direto é porque o cara é mala. Mas a gente tá aqui vendo de tudo. É o futebol, quem sabe sai um golaço dali pra gente assistir bom. Testar o goleiro ali, né? Dessa distância, vai que aquele morrinho traiçoeiro ajuda. Vamos ver a cobrança. Bola cruzada a área. Nada. Defesa fácil pro goleirão. E ele vai fazer a reposição com os pés também. Gostei desse goleiro, tá? Ótima reposição com os pés. Isso. E é gol a gol, né? Hum, Acho que era gol a gol. Sobrou pro goleiro aqui de, de Miranda. Repor com os pés também. E que posição. Os goleiros estão interessantes, tá? Rogério Me lembrando do Rogério, Rogério que na reposição. Fatiada, e vamos ver na hora que, que tiver que defender se vai ter essa categoria. Rapaz, que que foi isso? Que entrada perigosa, isso é pra amarelo, gente. Só ficou na conversa. Só ficou na conversa, não deu um amarelo. Mas parece que o jogo vai ter bastante cartão. Os times estão muito à vontade e estão exagerando nas entradas. A não ser que o árbitro me lembre Anderson Daronco, né? Você pode, você pode matar o jogador que o, que o juiz não faz nada e vem aí ataque de miranda no meio de campo. Vem conduzindo a bola. Que bola na entrada da área. Afasta a zaga. Mas que jogada. Ótimo lance. E vem aí Cidrolândia Mirando disputando a bola. Sobrou o time de Cidrolândia. E que bola na lateral, tá? Que ótimo bola na lateral. E fez o desarme, né? O zagueirão pedindo calma. Camisa 10 ali no meio foi desarmado. Saiu jogando com o camisa 9 aqui, que tá no meio de campo. Não conseguiu fazer o drible. Vai sobrar aqui pro time de Miranda novamente. Vai puxando a bola aqui no lado esquerdo do campo. Tá levando a individualidade, foi desarmado, com caindo camisa 19 do time de O Jogo pegado agora aqui, o camisa 10 tentou sair em velocidade, mas não passou pela camisa 19. Agora a reposição lateral, o jogo tá mais morno. Vem aí Miranda pro ataque. Fica aí, se bate e volta, sobra para um, sobra pra outro ali no meio de campo conseguiu sair, o camisa 5. Que bola pro camisa 7, Miranda no ataque, bateu de esquerda. Que defesa do goleiro, sobrou no travessão. Mereceu o gol. O goleiro contou com a sorte e a bola tá viva, tá? Bola batida. Bateu na zaga e aí escanteio pro time de Miranda. Começa quente esse jogo, Luiz Fernando. Foi só Perigosíssimo lance. E é escanteio pro time de Miranda. É escanteio pro time de Miranda fazer a cobrança. Vem o canhotinho. Bola na área. Hum. Mal batido. Sobrou pro camisa 4. Bateu direto. Sobra na zaga. Vem o time de da Lândia no contra-ataque. Botou a bola na frente. Se ganhar na corrida, pega. Não pegou. Vem o um zagueirão camisa 2. Que... Bom desarme, tá? Saiu jogando bem. Puxando a individualidade, tocou no meio. Que boa jogada do Camisa 2. E a bola sobe pro time de Cidrolândia. Vai puxando a individualidade. vem o Camisa 11 recebendo. Não tem ninguém com ele. Atrasou a bola. Puxou pra linha de fundo no lado esquerdo. Não conseguiu dar continuidade na jogada. E afasta o time de Miranda. E sobra de novo pro time de Cidrolândia no meio de campo. Cidrolândia no ataque. Na ala esquerda do campo. Passou como quem não quer nada. Bola cruzada. Lateral pro time de Cidrolândia. Cedulânia respondendo da mesma forma. É, tá faltando mais é, essa chegada ali na área, né? Conseguir chegar com mais perigo, mas tá trabalhando muito bem a bola. Vamos ver se lateral agora se vai trazer algum perigo. O time de Cedonja no ataque. Esses dois times têm muita qualidade. Rapaz, que passe foi esse. Esquisito. E é tiro de meta aí pro time de Miranda fazer a cobrança. E o goleiro ali é, tá um pouquinho baixo em comparação ao gol. Será que vai ter o mesmo problema que o time de campo grande no jogo passado? Ah, esse goleirão aí tem, tem muita técnica, né? Vamos ver se isso vai ter impulsão pra compensar na altura. Bola cobrada aqui pro time de Miranda jogando lá pro meio de campo. Hum, bateu no juizão. Para o jogo, né? Vamos ver pra quem ele vai dar essa bola. Deu a bola pro Cidroland. Óbvio, a bola tá vindo de ataque. Bola no chão, continua o jogo. Saiu, voltou pra defesa. Rapaz, paz. Nando fez um comentário. Legal aqui, tá? Esse sol de 10 horas, rapaz. Que a o que o time deve estar. Tá passando mal. Que esse sol é brincadeira. Fora os juízes e a comissão técnica ali na beira de campo também. Impedimento marcado. Impedimento aí no contra-ataque do time de Miranda. E vem Cidrolandia pra fazer a cobrança. E impedimento com. Fez o lançamento, vai sobrar ali pro time de Cidrolândia, se cortar para a direita bate, bateu direto, para fora, para fora, com muita força, passou por cima do gol e é tiro de meta aí pro time de Miranda. Agora o jogo deu uma, deu uma esfriada de novo, que teve aquela chegada do time de Miranda e depois disso não teve mais nenhum perigo, né? Vamos ver se, quem sabe, a individualidade vai fazer a diferença agora nesse jogo, na, porque o sol também tá judiando. Pessoal, aí tá difícil de, de construir uma jogada mais efetiva. Lateral aqui no lado esquerdo do campo pro time de Miranda. Fez o lançamento. Afasta. Rapaz, essa bola bateu aqui no teto. Perigo, hein? Perderam a bola. Já era. Lateral de novo aqui pro time de Miranda. Fez o lançamento aqui pro lado esquerdo do campo. Pro camisa 10 passou, como quem não quer nada. Esse moleque é bom, tá? Fez o cruzamento, bateu na defesa e comemora o zagueirão. Pé de ferro, não conseguiu nada e vence do land pro ataque. Saiu jogando no meio de campo. Bom capitão do time. Tá vindo. Camisa 11, Crack, tá? Tá puxando pro lado esquerdo do jogo. Passou por dois. Passou por dois. Vai fazer esse cruzamento, hein? Cruzou na área. Vamos ver a individualidade. Hum. Faltou finalização. Perdeu um gol, né? Chegada clara. Anderson. Como é que é o nome do querido? Camisa 7? Yoranderson. Anderson. Bom jogador. Bom jogador. Mas penou na finalização. A próxima ele guarda. E contra-ataque. Falho, né? Agora vem a Miranda de novo. Fez o lançamento. É contra-ataque, perigosíssimo. Sai o goleiro pra fazer a defesa tranquila. Vai sair jogando. Com o pé. Olha essa reposição do goleiro. E que passe, tá de peito. Vem o camisa 9. Vai puxando pelo lado direito do, do campo. Três contra ele. E afasta a zaga, né? Lateral aqui pro time de Cidolândia. Lateral cobrado. Sobra pro camisa 9 de novo no lado direito do campo. Bola tocada no meio, Cidruland vindo pro ataque, tocando bola com calma. Vai virar o jogo? Não vira o jogo, prendeu a bola, vai perder a bola. Vai perder a bola, não perdeu. Por sorte, né? Por sorte. Podia ter construído uma jogada melhor para ataque, mas falhou um pouquinho. Eu não sei se a numeração tá de acordo com a posição, mas o número 9 tá jogando de ponta aqui, né? Não sei se ele devia estar tá mais perto da área ou se é a numeração só que não não colocou ele centroavante ali. Agora um contra-ataque de, de Miranda. Camisa 7 cheio de classe. Não sei se ele ganhou é ou se ele é destro, mas ele é muito bom jogador. Às vezes é ambidestro, né? Camisa 7, ambidestro. Cristiano Ronaldo perdeu a bola de bobeira. Vence Hidrolândia pro ataque, puxando na ponta direita. Que caneta! Vai sobrar pro goleirão. Sobrou pro goleiro. Se ele faz um gol dando uma caneta dessa, eu, eu vou embora. Que nem você disse no jogo passado. Eu vou embora, pago o ingresso de novo. Futebol jogado. Muito bem jogado aqui no Jacks da Luz. E a reposição do goleirão, com os pés de novo. Eu vou ficar a narração inteira elogiando a reposição dos goleiros. E vem o Camisa 19, tem, tem um chapéu nele mesmo, vai vir a, a defesa, ficou bravo com a, o lance. Camisa 10, que toque do Camisa 10. Vem o Camisa 7 aqui na ponta esquerda, Miranda no ataque. Hum... Mãozinha, professor, não deu nada. É o Anderson Daronco, não tem condição. Cidrolande vindo pro ataque. Hum, entortou aqui que o Camisa bom. 7 de Miranda e que bola, que bola. Isso é jogada de gol, tá? Ziquei aqui, mas é jogada de gol Que drible individual do Camisa 11 Ele vai bater, ele vai bater Não bateu, não foi fominha Vai sobrar pro Camisa 7 Nada Tava impedido, tava impedido Faltou Como é que eu posso dizer? Faltou a mala, né? Se ele é mala, ele bate dali Fazia o gol O gol é grande O gol é grande, tava perto Devia ter feito E ali numa entrada um pouco perigosa No goleiro, o goleiro sentiu Ô Daniel, ali faltou aquela fome de gol do, do atacante, né? Tem que bater Tem opção, mas tem que bater, pô ele faltou o faro do gol. Fez uma jogadaça, mas ali faltou só a finalização. Eu acredito que ele seja o garçom do time, pô. Porque se sou eu dali, eu não fazia o gol, né? Porque eu não sou tão craque quanto. Mas dali ele bate, pô. Tinha que ter batido. Às vezes ele é destro, puxa a esquerda e não, não sentiu confiança na hora da batida. Mas é bom jogador. Goleirão David da, da equipe de Miranda sentiu a entrada, realmente pegou, pegou, mas não foi de propósito, foi lance de jogo, né? E o time de Miranda tem goleiro no banco para fazer a alteração? Acredito que não. Acredito que não, goleirão vai ter que Tomara que não tenha sido nada, a gente torce para que todos os jogos não não saiam ninguém machucado. E o goleirão acredito só que pegou mesmo, né? Não deve estar quente no jogo ainda. Aí sentiu. É mais aquela pancada, né? Aquela dor de pancada, eu acho que não é lesão não. Foi uma dividida forte ali, mas a, a comissão técnica ali, a, o pessoal dos médicos já tá, tá fazendo tratamento dele. E a gente vê nesse jogo aqui, de novo, aquela diferença de quantidade de jogadores no banco, né? O time de Miranda, com cerca de sete jogadores no banco, e o time de Cidrolândia, com um goleiro e um jogador de linha. Então, a galera aí vai cansar bastante, e time de Miranda aí tem mais vantagem em relação à troca de jogadores. Aí ah, nesse sol aí faz muita diferença você ter opções no banco, porque com certeza os jogadores vão ficar cansados e. <laughs> com certeza vão ficar cansados, vai precisar ser feita a troca. E o goleirão não levanta. Tá mal, vai precisar ser trocado. Que situação pro time de Miranda que provavelmente não tem um goleiro no banco. Eles têm mais jogadores no banco, mas não tem goleiro, pelo que eu tô vendo aqui. Eles vão ter que improvisar um goleiro. E aí vem crise, crise, no, crise na Miranda, né? Crise em Miranda. Falando em crise, um abraço pro Crise na Gávea. Melhor grupo aí de estudantes de jornalismo da UFMS. Rapaz, vamos ter que puxar o replay aí depois para ver como é que foi essa pancada no goleirão, porque ele sentiu, tá? Tá deitado no chão até agora. Nesse só é perigoso. Pessoal aí, não é legal ficar ali. Alguém faz uma sombra pra esse goleiro, pelo amor de Deus. E a galera nos comentários aqui, bora Miranda, né? Torcida em peso. É isso. É... O goleirão tá saindo, tá? O goleirão saiu, machucou mesmo. É uma pena, né? Vão improvisar um goleiro. Vão improvisar. Miranda não tem goleiro no banco. E isso é uma pena, de fato. É uma pena pelo jogador ter se machucado. E é uma pena porque vão ter um jogador improvisado no gol. Pelo o que a gente tá vendo daqui, né? A gente não sabe, às vezes é de fato um goleiro. Mas, Miranda tá com desfalque é importante. E Cidrolândia vai brilhar o olho, vai começar a chutar a bola da onde tiver. Porque se não for goleiro, vai não, vai não vai conseguir pegar, né? Vai ter mais dificuldade. É camisa 12, tá? Goleiro camisa 12. Goleiro que é camisa 12 geralmente se destaca. Essa camisa 12 aí tem peso. E lá vai o goleirão. Acredito que tenha pegado a luva emprestada do time de Cidrolândia. E como esse goleiro tá improvisado, nós não temos o número 12 aqui na nas nossas anotações, então não sabemos o nome do goleiro, mas vem aí ele, né, para para compor e ajudar o time de Miranda no gol. E vem Cidrolândia para ataque. No meio de campo, vem o camisa 11, tocou na lateral esquerda, puxou pro canto esquerdo do gol, vem Cidrolândia com um falo de gol. E time de Miranda tá tá querendo o jogo também, tá? Teve um, uma perda importante, mas Estão querendo, querendo, que virada de jogo, tá? Que virada de jogo aqui pro Pokémon a 4 mas falhou. Pegou, pegou a bola. Levou pro fundo, vai cruzar essa bola, cruzou, bola na área. Primeira defesa do goleiro. Defendeu bem. Se mostrando seguro ali mesmo, sendo improvisado. Já devia jogar uma pelada ali, jogar um. de goleiro de vez em quando. E aí tá fazendo sua parte, tentando ajudar o time de Miranda. Agora vamos ver, provavelmente se do longe vai tentar arriscar alguns chutes de longe aí pra testar o goleiro. Cidrolândia aqui na área de defesa. Saindo com o número 4. Cara, esse... esse querido tá correndo bastante, tá? Ele tava aqui na ponta até agora. Voltou pra zaga. E a bola disputada aqui. Bomba, meu boi lá pra frente. Vamos ver se sobra aqui pro, pro camisa 7. Sobrou, sobrou. Mas Miranda conseguiu fazer a defesa e bomba meu boi de novo. Bola disputada ali no meio de campo. Vai ficar pra defesa de Miranda. E não domina. Põe a bola no chão. Sobra a bola pro time de Cidrolândia. Voltou pra Miranda. Rapaz, escorregou o querido eu tá molhado, né? <laughs> Sobrou pra Miranda. Vem um contra-ataque. Afasta a zaga. Tá faltando tranquilidade. Rapaz, não pode tomar. Tomou um drible do vento aqui, o querido. Vem time de Miranda pro ataque. Cortou pro individualismo. Camisa 10. Vai puxar pra direita. Bateu. Defesa do goleiro. Hum, espalmou. Rapaz, olha o gol. Quase gol contra do time de Cidrolândia. Goleiro espalmou. Ia sobrando ali pro centro-avante do time de Miranda. Aí chegou a zaga e afastou para evitar qualquer perigo. Mas aqui da nossa área de transmissão, quase foi um gol contra. Perigosíssimo. Aquele morrinho artilheiro ali enganou o goleiro. Acabou espanando a bola e quase que deu a chance do gol de Miranda aí. E agora vai fazer reposição. Parece que ele deu uma, deu uma dividida ali, mas tá tudo bem. Rapaz, a bola passou por dois ali, ficou com o zagueiro de, de Miranda. A bola vai voltando aqui pro time de Sidrolândia Bola disputada no meio. Bola para lá, bola para cá. Bola no braço. O juiz não deu nada. Não deu nada, juiz. Deu. É. Mandou seguir o jogo. E veio o camisa 10 aqui no individualismo. Na ponta esquerda. Cortou pra direita, vai fazer o cruzamento. Será que tem alguém ali? Bola. Na travessão de novo! O time de Miranda. Tá. Impedimento marcado. Impedimento marcado. Lance perigosíssimo. Ah, esse gol tá benzido. Esse gol tá benzido. Esse hidrolândia faz alguma coisa. boa na travessão pela segunda vez. E quem. Mais um travessão vai acabar pedindo música ali. É, Miranda muito próximo do gol. E acabou perdendo ali e vem de novo. Cidrolândia no ataque Miranda, perdão, no ataque. Tá Novamente. Quem escalou aquele cidadão no cartola, vai tá indo bem, tá? Duas finalizações no travessão. E olha o contra-ataque de Miranda puxando a defesa do goleiro. Miranda bem no jogo, tá? É, Cidrolandia ali no começo tava, tava melhor, mas Miranda tá mais efetivo, né? Quando chega, chega, chega bem. Mas a zaga também tá se atrapalhando bastante ali e pode acabar entregando a paçoca Olha o time de Sri Falta marcada Falta marcada O atacante não disse que não foi nada Mas a gente sabe que foi E é falta aqui pro time de Miranda Fazer a cobrança na área de defesa Qual que é o nome, o número, o nome desse querido ali Do camisa 19, Nando? É? De Miranda Tá jogando bem, tá Tá fazendo papel de centroavante ali Marcos Elói. Marcos Elói, bom jogador, tá? E a bola aqui na... para ataque tá de... de Miranda. Lateral pro time de Miranda cobrar. Camisa 6 fazendo a cobrança. Bola no meio. Saiu jogando individualismo. Passou. Conseguiu fazer. Ixi, Maria. Ah, não foi nada. Não deu nada. Lateral pro time de Cirulândia cobrar. Aqui no lado direito do campo. Lateral cobrado. Falta marcada. Agora que eu achei que não foi falta, o juizão marcou. Mas quem tem o critério é ele, eu tô só narrando. E segue o jogo lateral pro time de Cidrolândia. Falta, né? Falta, né? Autorizada a cobrança. O cobrador pedindo a galera na área, vai mandar essa bola pra lá. Que bola. Vai sobrar. Sobrou. Time de Cidrolange. Cabeceio pra fora não é de cabeça ali que ele domina, vira a bicicleta, faz uma brincadeira, faz o teu, faz o teu e guarda. Faltou ali a confiança, né, para dominar, tinha muito espaço, tinha, tinha tempo para pensar em que canto que ele ia bater, mas acabou se equivocando ali, perdeu uma grande chance. E até agora nada da pausa da pausa técnica para atração, hein? Eu acho que o juizão vai esperar mais uns 5 minutinhos, porque esse sol de dez e meia tá tá quebrando, hein? E olha o contra-ataque do Sidrolândia, vai sair para frente, olha o gol, defesa do goleiro. Goleirão improvisado. Ixi, Maria, goleirão! O goleirão se embananou todo ali. E aí. Pênalti pro time de Cidrolândia! Pênalti pro time de Cidrolândia. Depois de uma falha grotesca do goleiro, não precisava disso, mas a gente entende, né? Pelo que a gente acha. É um goleiro improvisado, né? Ele tá ali para colaborar com o time. Depois de uma embananada, não conseguiu dominar a bola. A bola sobrou ali pro, pro jogador de Cidrolândia. E o zagueirão de Miranda fez a falta. Pênalti marcado. E o Vamos confirmar quem é na bola. Tá o um 11 ali. E se eu não me engano, é o camisa 7, né? Confere para mim o nome, por favor. O camisa 7 é o Kylton. Nome de craque, tá? É ele mesmo que vai para cobrança. Camisa 7 Kylon na bola. Colocou, pede apoio do lado da bola. Visão pedindo afastamento, para galera ficar ali naquela meia-lua. E o goleirão não tá no meio do gol, hein? O goleirão tá mais pro lado direito. O juizão pedindo pro, pra comissão técnica deixar ele apitar. E a torcida que tá louca. A torcida vai à loucura. Cailon na bola. Camisa 7 do time de Stelolan. Já pode abrir o placar, né? Pode abrir o placar. Vamos ver se ele tem a qualidade de menino Ney na bola. Cristiano Ronaldo. É o camisa 7, Cristiano Ronaldo. O juiz autorizou. Pegou distância. Kylan na bola. Chutou, bateu. Gol. Gol do time de Cidrolanja. O goleirão foi nela, mas infelizmente não conseguiu pegar. Ou felizmente também, né? Sou imparcial, Luiz Fernando Grubert. Você tá. Você por acaso tá torcendo pra Miranda? O meu coração. Hum, e vem confusão. Vem confusão. Comissão técnica tá revoltadíssima com esse pênalti marcado. E o juizão tá falando: quem manda aqui sou eu, eu que apito, tá mandando ficar quieto. E vai, vir e vai vir cartão se continuar com isso. E a torcida tá revoltadíssima aqui. Bola na defesa de Miranda, saiu jogando tranquilo aqui. Falta marcada falta marcada pro time de Miranda fazer a cobrança. Boa batida ali no, do Carlon, bateu no cantinho. O goleiro ainda foi nela. Mas ali não tinha como pegar. Bateu bem, bateu forte. E coloca o Strollandinha na frente aí. Mas Miranda continua tentando aqui, vem pela, pela esquerda. Contra-ataque aqui do camisa 7 de Miranda. Tocou a bola para trás. Jogou a bola no meio da área. Ninguém afasta a zaga, mas a bola tá viva. A bola segue viva. Afastou com as costas. Ronaldinho fazer isso, tá? Ronaldinho fazer isso. E esse rapaz, o Ronaldinho, camisa 9. Lateral cobrado aqui pra ponta esquerda. Vai o camisa 11. Conseguiu passar. Pode fazer o toque por dentro da área. Pode voltar a bola ou pode levar pro individualismo. Jogar a bola na área. Pega o goleiro. Esse goleiro vai entregar uma se continuar desse jeito. Tá espanando todas. Tá espanando todas ali. Acho que tá sem confiança. E Miranda pode acabar aproveitando aí numa dessas presepadas. E ele vai fazer a reposição aqui. Vai jogar a bola pro ataque. Tá jogando ali pro lado esquerdo do campo com um lateral. Fez a ligação, que ótimo passe, tá? E o camisa 7 leva. Esse moleque é craque, tá? Levou pro fundo, vai passar, de... passou de um, não passou do segundo. E afasta a zaga de Miranda. E a torcida aqui começando a debochar do juiz, pergunta se vai marcar pênalti de novo. E vem se dronando de ataque, bola no meio, com a camisa 11. Tem qualidade. Tocou pro camisa 9, craque de bola também. Individualismo, moleque é bom. Vai pro para linha de fundo. Tá na ponta, tá na ponta não sabe o que fazer, puxou para a esquerda, devolveu a bola no meio por camisa 11, tocou pro lado esquerdo do campo. Não passou ninguém, passou com ele. Que bola, que bola! Olha a chance de gol de Cidrolândia, Cidrolândia no ataque, nada. Perdeu a oportunidade. Afasta a zaga, sobrou, bateu para fora. Perdeu a oportunidade, oportunidade clara. E pausa técnica para hidratação dos jogadores. Nando, e esse lance que Cidrolândia acabou de perder um gol claro? Olha, Daniel, eu achei que ele faltou bater antes, né? Ele que ele demorou demais para bater. Tá, o goleiro improvisado tem que bater mesmo, tem que tentar fazer o gol. Mas Cidrulante agora é melhor no jogo, tá mais confiante depois do gol. Só o goleirão que tá tá meio é, inseguro ali. Mas Cidrulante tá melhor no jogo. Agora pausa para hidratação, porque ninguém aguenta esse, esse sol de 47 graus. A gente aqui na na cabine com ar condicionado, com as melhores. Condições possíveis, estamos passando calor. Você imagina os atletas, né? Comissão Técnica, Arbitragem, entre outros, né? Os gandulas também. Os gandulas ainda aproveitam para pegar uma sombrinha. Mas não são tantas sombras assim. A galera sofre nesse sol. E o chat só dá Miranda. É isso. O apoio eles têm. Vamos mostrar isso em campo. Mas está jogando bem, duas bolas na trave. Tá faltando É, tá fazendo fazer mesmo, é sorte. É futebol, né? Futebol. Se aquelas duas bolas não tivessem pego na trave, estaria 2 a um para Miranda, mas é aquele negócio, né? Se Se, né? Se eu fosse bom, eu estaria jogando e não narrando. É isso. E volta o jogo após a pausa técnica para a hidratação. Um tiro de meta aqui pro time de Miranda. Rapaz, o que o vento tá fazendo com essa bola é brincadeira e tem, não tem nenhum ventinho batendo aqui, rapaz. E Sidrolândia vai pro ataque. Bola volta a defesa de Miranda. A ah, Sidrolândia de novo no ataque. Essa bola rebatida. Individualismo legal ali no meio-campo do time de Sidrolândia. Tá levando, tá? e vai levar o terceiro. Levou o terceiro e falta marcada. Falta marcada. Não sei o que o Juiz marcou. Que falta foi essa, mas marcou. Acho que ele foi da vantagem e viu que não, não deu continuidade, marcou a falta. Ali não teve falta nenhuma, né? Mas o juizão tá nos critérios dele ali. Acho que tá te, tentando evitar um cartão amarelo aí pro pessoal, porque tá levando na conversa. E é falta pro time de Cruland fazer a cobrança. E vai levantar na área. Não tem porque bater direto. Tá, na verdade até tem, né? Mas aí não precisa disso. E essa galera enfileirada ali no meio de campo? O que, que é isso, cara? Que é uma linha de impedimento reverso. E vai Cidrolândia na cobrança. Bola bateu na barreira e vem mirando pro ataque. Sobrou pra Cidrolândia. Falta, falta, falta marcada. De novo. E vai levantar o cartãozinho. Não, não levantou. Esse árbitro me lembra Anderson Daronco de todas as formas todas. E vem em falta pra Sidolante fazer a cobrança novamente No outro jogo era o Wilton Pereira Sampaio, né Que daí tava distribuindo cartão Teve até vermelho e Nesse jogo tá levando na conversa Vamos ver até quando que o juiz vai conseguir levar Esse jogo na conversa E pela posição do cobrador Vem cobrança direta pro gol dali, tá Levantou o short, mostrou a coxa Falou, eu vou bater E se fizer dali E vem pra cobrança Bateu direto pro gol Nada Afasta a zaga de Miranda sobrou a bola para Cidrolândia novamente e a torcida está revoltadíssima aqui atrás Miranda afasta a bola Miranda está comendo do jogo tá a torcida está revoltada aqui embaixo é lateral para cobrança de, do time de Cidrolândia e a torcida cobra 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 mesmo Miranda afasta a bola sobra para Cidrolândia novamente está um bate-rebate está um negócio bem feio aqui na na beira do campo e a é lateral Pro time de Miranda fazer a cobrança. Esse rapaz aqui, o Camisa 6, ele não aguenta mais cobrar lateral. Ele cobrou todos até agora. Tá cansado. E a bola passa, afasta, sem necessidade. Tiro de meta pro time de Miranda. A torcida cobra o juizão, tá? Tá um negócio bem legal aqui no Jax da Luz. <laughs> Ah, o juizão aí tá caindo na, na pilha da torcida. A torcida tá cobrando e agora vem Miranda. Miranda no ataque, bola na bunda da área. Vem um o camisa 10, bateu pro gol. Que defesa do goleiro. Que defesa do goleiro. Esse camisa 10 é craque, tá? Confirma pra mim quem é esse camisa 10 de Miranda, por favor. Edgley, José Santana. Bom jogador, tá? Tá faltando sorte de falta. Rapaz, camisa 6 ali. Como que é o nome do. Ailson passando mal, tá? Pode ser decorrente do calor, né? Ele, na hora que ele foi cobrar o lateral, ele já tava mostrando sinais de, de cansaço. E o goleiro também tá no chão, tá? Eu acho que faz efeito. É o calor. Rapaz, dez, vai, vai ser 10 e meia e um calor absurdo. Absurdo. É, realmente ali o pessoal muito jovem. Esse calor judia muito. E agora, já se levantando ali, parece que tá melhor. Mas o goleiro segue. Segue deitado. Não sei por porquê, porque foi uma bolada ali, mas. Foi uma bolada ali, mas já, já se levantando. Pronto pra próxima. E é isso. Cauê, obrigado pelo convite. Tá sendo uma experiência maravilhosa narrar esse torneio de futebol das comunidades indígenas de 2023. E é um grande espetáculo. Vai ter jogo hoje, vai ter jogo amanhã. E façam seus palpites para os finalistas do. Do campeonato. E foi o camisa 6 fazer o, o cruzamento, tá? Levantou aqui do canto, foi lá atravessar o campo vai fazer o cruzamento pro escanteio do time de Miranda. Bola na área. Nada. Afasta a zaga. Lateral pro time de Sidrolândia, Sidrolândia não, perdão. Miranda. E o camisa 10 levando o individual. Misericórdia. Faltou de que são pro narrador. Faltou de que são pro narrador. E é escanteio o time de Miranda. E vem o camisa 6 de novo fazer a cobrança. Ele é uma prova de resistência, tá? Porque eu no lugar dele se eu tivesse caído, eu já não levantava mais. E vem cruzamento na área. rapaz, que que foi isso? E cabeceio na área, afasta a zaga. A bola vai sobrar pro time de Miranda. Vamos ver se tem o um domínio. Rapaz, que qualidade nesse domínio, tá? Bola rebatida, três contra ele também é difícil, né? E vai contra-ataque do time de Miranda. Cidrolândia, perdão. Bola na área. Bola na área pro camisa 10 de Miranda. Vai fazer o gol. Que defesa do goleiro. Bola rebatida. Camisa 9 defende o goleiro de novo. O camisa 10 tem qualidade. Muito bom jogador. Mas o narrador tá zicando. É zica do narrador isso, porque não é possível. agora retiro tudo que eu disse do goleirão. Tá confiante pra caramba agora. Fazendo boas defesas. E agora repõe a bola aí pro time de Citroën. Olha o gol contra! Rapaz, vamos machucar o goleiro de novo. Tem Cidrolândia no ataque, o goleiro, o goleiro tá deitado O juiz não parou o jogo Vamos parar esse jogo, juiz, pelo amor de Deus Cadê o fair play do pessoal de Cidrolândia? Parou o jogo Rapaz, se machucarem mais um goleiro Aí é brincadeira, aí é crise Mais seis minutos Levantar a plaquinha Mais seis minutos aí Pro final do primeiro tempo Não sei o que aconteceu ali eu Acho que só foi uma bolada mesmo A torcida revoltadíssima com bandeirinha. Gente do céu, o que é aquilo? Cobrança de lateral ali pro time de Estrelândia, tudo bem com o goleiro. Vem Estrelândia no ataque. Desarme do time de Miranda. Se espanou e vai sobrar aqui pro ataque. Vem com a camisa 10. Lateral pro time de Miranda fazer a cobrança no lado direito do campo. Vem Miranda pra cobrança. Bola solta no meio do campo. Vem o Camisa 9, afasta a zaga de Cidrolândia. Sobra para Miranda novamente. Dá um bate-rebate ali. Sobrou pro time de Cidrolândia no meio de campo. E que drible tá? Tá levando individualismo e vem Cidrolândia pro ataque. Bola na lateral do campo. Se correr, pega. Não pegou. Não correu e não pegou, né? Lateral pro time de Miranda ali no lado direito do campo. Nando, qual que é a sua opinião sobre o primeiro, primeiro tempo de jogo que já tá indo para o final? É ah, um jogo muito bom, muito técnico, mas ali quem acabou errando, que tá, que tá perdendo, né? Miranda acabou se equivocando ali no lance. E tá pagando o preço por isso. Mas Miranda muito bem no ataque. Quando chega, chega bem. E mas agora no final já. Olha o contra-ataque do time de Miranda. Vai sair o goleiro. Olha o camisa 9. Vai encobrir! Defendeu o goleiro. Fez o chapéu. Se bater, é gol. Bateu. Golaço! Que, golaço! que golaço do time de Miranda! Camisa 9. Confirma pra mim o nome desse gênio da bola. Camisa 9? Natan! Natan! O nome da. Cara, é o camisa 9 do time, Faixa, que golaço! Que golaço! Que golaço! Eu paguei ingresso para ver isso. Que golaço, driblou o goleiro. Jogou muito, jogou muito. Jogou muito. Já tava falando que Miranda quando chegava, chegava bem, e agora acabou se consagrando ali na individualidade, um golaço. Pode chamar o Puskas. Porque tentou encobrir ali, não deu certo, deu um chapéu no goleiro e colocou no fundo da rede. Tudo igual no placar e agora o jogo continua aberto. Nando, uma opinião sincera sua e a galera do chat quero que responda também. Na seleção, Richardson ou Nathan? Eu vou de Nathan. Ah, Com certeza Nathan, o homem gol da seleção e vem Miranda. Miranda de novo no ataque com o camisa 2 que entrou agora e puxou na velocidade, vai puxar no ataque. Pênalti, pênalti para o time de Miranda. Pênalti pro time de Miranda. Pênalti pro time de Miranda. Miranda no apagar das luzes, tá? Do, do final do primeiro tempo. Conseguiu o empate e provavelmente vai conseguir a virada agora. Camisa 2 que entrou agora. Confirma pra mim o nome desse moleque. Lucas Gabriel. Lucas Gabriel entrou bem, tá? Na velocidade. E cartão amarelo ali pro camisa 6 do time de Cidrolândia. Pênalti, claro. Pênalti claro, matou a jogada. E vem atendimento aí pro, pro camisa 2: o Lucas. Muito bom jogador. Até então, né? Vamos ver o decorrer do jogo. Vamos ver agora a estrela de quem que brilha, né? Se é a do goleiro Eduardo, que vem brilhando, ou a do batedor, que provavelmente vai ser o Camisa 10. Que já tá indo para a marca do pênalti para fazer a cobrança. Camisa 10, Edgley. É isso, Edgley, José Santana. Vamos ver se ele vai ter a classe de Camisa 10 para fazer o gol de pênalti, ou se vai brilhar a estrela do goleiro. agilinha na cobrança. O juiz autorizou, bateu, gol. Gol de Miranda e Mala. Meteu a mala. Andou devagarzinho, virada impressionante do time de Miranda, tá? Muito impressionante. há ah, menos de 4 minutos aí, Miranda consegue virar o jogo e agora a Cislandia fica na pressão aí para Porque tava melhor no jogo até agorinha e agora toma virada aí no apagar das luzes. Bela batida, tirou o goleiro da foto, mas o goleiro também não pulou, né? Tentou esperar e acabou tomando gol no canto. É lateral, né? Bola saiu, bola saiu lateral pro time de Miranda. Nando, depois desses gols aí virada, é impressionante do time de Miranda, você prefere narrar? A ah, Champions League ou esse jogo? Esse jogo aqui me lembra muito a Champions League. Não sei se você se lembra da temporada passada. Real Madrid virando um jogo com o Rodrigo em, em minutos ali. Mesma coisa acontecendo aqui, mas eu prefiro aqui na no nossa cabine. Esse campo maravilhoso, esses jogadores de muita qualidade técnica. Rapaz, nem te gravei direito. E acaba o primeiro tempo. Acabou o primeiro tempo. 2x1 aí pro time de Miranda. Uma virada impressionante. Impressionante. E vamos pra interação do chat Galera torcendo firme Pra Miranda O apoio aí tá vindo bastante E o time de Miranda merece apoio da torcida né? Me, me virou o jogo E E vem mais, tá? Eu acho que capa mais é, Jader Pires A ah, Paula joga muito esse moleque Elvisley Polidório O cara tem família, Natan Pega leve Não sei quem é Natan o rapaz fez gol? É, o golaço. Que golaço, hein? Lembrei agora. Valeu, Nathan. Queridíssimo. E o Marciano, revoltadíssimo com o ladrão. Com o ladrão, tá? Com o juiz ladrão. Tá ofendendo bastante o juiz aqui. E a Daniela polidoro grande goleiro camisa 12. Bora, Miranda. Realmente. Entrou. E fez bem, tá? Não conseguiu pegar o pênalti, mas ali nem... Nem Manuel Neuer pegava, né? Não pegava, mas entrou aí E tá seguro, tá? Por ser um goleiro improvisado Tá seguro Camisa 9 então, Nathan Crack mesmo, realmente Camisa 9 ali, né? Do time de Miranda E eu acho que cabe é mais um dele, tá? Eu apostaria aí no golzinho dele Pra fazer mais um E aí a parada agora Pro, pro intervalo e logo menos O segundo tempo Jogou, jogou bem, fez ali quando tava precisando, bem no apagar das luzes, mas foi do primeiro tempo, né? Segundo tempo aí tem muito jogo pela frente. E vamos esperar. Vamos esperar aí muito sol também. O Jader. Boa Edgley Gol! Foi o rapaz aí que bateu o pênalti, né? Bom, bom jogador também, tá jogando bem. E vai dar início, então, ao segundo tempo. Vamos recapitular. Quem fez os gols, o placar tá 2x1 para o time de Miranda. O primeiro gol aí foi do Kylon, de pênalti, camisa 7, de Cidrolândia. E bem no finalzinho do primeiro tempo, o Nathan fez um golaço, camisa 9, do time de Miranda. E depois de pênalti, o Edgley. Bateu bem. Tá aí, 2x1 para o time de Miranda. A bola, então, aqui com o goleiro de Cidrolândia. Para fazer a reposição. Bola lançada para o meio. A bola vem pra defesa de Miranda, afasta de qualquer maneira e essa bola vai voltar para o goleiro. Vai cuidar para não tomar um gol besta desse que é brincadeira. Você toma um gol assim. De posição aqui no lado esquerdo do, do campo. Pressão aqui do time de Miranda. Afasta de qualquer maneira. E vem o time de Ciruland. Quase fez o domínio. Afasta de qualquer maneira de novo. Então. Ó, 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 Meu amigo, você toma um gol desse aí. É digno de, de ir embora, né? Digno de ir embora. Miranda aqui tá no, na frente do placar, mas não ficou retrancado, não. Tá fazendo pressão aí em aí na frente, ó. E vem Cidrolandia de ataque. Falta marcada. Porrou, né? <risos> <risos> e a torcida cobra aqui. E é ataque aqui pro time de Miranda fazer a cobrança no lado direito do, do campo. Esse camisa 2 aqui, qual que é o nome dele? Camisa 2 de Miranda, que, que sofreu o um pênalti, né? Lucas Gabriel, que sofreu o um pênalti. Que entrou bem, tá? Tá com fome de jogo. Bola lançada na área, direto nas mãos do goleiro. Sobrou, espalmou de novo. Hum... Tomou um chute na mão ali, mas não foi nada. Esse goleiro tá espanando todas. Não tá encaixando nenhuma, mesmo tendo aquela, aquelas defesas importantes. Mas quando a bola vem cruzada, lançada, ele tá, tá não tá encaixando, não. Pode acabar entregando a paçoca mais ainda. Lateral aqui pro time de Miranda fazer a cobrança. E é ataque novamente. Miranda, por enquanto, melhor no segundo tempo. Lateral cobrado. Vem o camisa 10, puxa pro, pra linha de fundo do campo, fez o cruzamento para fora. Tiro de meta pro time de cedrolândia Rapaz, o vento tá judiando essa bola. Que domínio do camisa 13 do time Cidrolândia. Ele já colocou a bola no ataque. Uhul. Meteu um, um fakezinho ali. Vem o time de Cidrolândia de novo com o domínio da bola no meio de campo indo pro ataque. Falta marcada. Falta marcada para o time de Cidrolândia fazer a cobrança aqui no meio de campo. E a cobrança já foi feita. Vem Cidrolândia o ataque. Bola pra dentro da área. O camisa 7 se perdeu, vai sobrar. Afasta a zaga. Miranda tranquila aqui na defesa. E sobra para o time de novamente. Passou. Miranda com a posse de bola. E lançamento forte. A ideia foi boa, mas foi muito forte. E a bola fica tranquila aqui pro goleiro de fazer a defesa. Vai fazer a reposição com os pés. Muito bem. Eu vou ficar elogiando a narração inteira. Ótima reposição. Misericórdia. Perdeu o tempo. Vai sobrando aqui. Afasta a zaga de qualquer maneira. E a bola volta para o goleiro mais uma vez. E se não tomar cuidado... Esse vento aí pode enganar, hein? E a zaga de Miranda não quer saber de nada. A bola chega lá, o cara chuta e. Bola pro mato que é campeonato, né? Bola pro mato que é campeonato? Bola. Ótimo ditado aqui de Luiz Fernando Grubert. E vem Miranda pro ataque, tá? Bola aqui na ponta esquerda do campo. Camisa 5 levando. E conseguiu derrubar sem falta. Bola na área. Vai sobrar. Afasta a zaga, tá? Afasta e dá continuidade no um lance. Providencial. Hum. Minha, ele tinha tudo para fazer bem. E a lateral pro time de Miranda fazer a cobrança no lado direito do campo. E segue no ataque. Lucas Gabriel na bola. Fez a cobrança. Camisa 10, muita qualidade, passou como quem não ganha nada e a lateral o time de Miranda fazer a cobrança novamente. Lucas Gabriel na bola novamente. Será é que vai mandar para área? Vai mandar para camisa 10. visto vai para a área. Não foi para a área. Voltou para o Daniel. Daniel nem é o camisa 10. Me equivoquei. E é escanteio pro time de Miranda. Vem Edgley na cobrança. Camisa 10 aí do time de Miranda. Aqui no lado direito do campo. É, a galera tá chegando na área agora. Cobrança na área. Um pouco esquisito. Direto para fora. Tiro de meta pro de Cidrolândia. Fez a cobrança. Mal. Sobrou pro Camisa 5. Bateu direto. Bateu mal. Batida de fora da área. para fora. Para fora, mas bateu bem. É isso. É isso que Miranda precisa. Chutar no gol. Que, tem... que nem fez o jogo inteiro, mas... Contando com a sorte do Travessão. Mas depois com a qualidade de... Do Camisa 9. Nathan e a qualidade também do Edley. E vem Cidrolândia aqui pro, pro ataque. Bola lançada no lado esquerdo do campo. Perdeu o tempo da bola lateral pro time de Miranda aqui na zona de defesa. É, Miranda que tá na frente no placar, mas tá bem melhor no segundo tempo, tá indo para cima, tentando o terceiro gol, talvez liquidar o jogo aí. Mas Cidrolândia segue vivo, tem um time muito técnico e pode acabar surpreendendo aí, mesma coisa no, no apagar das luzes. E agora vem aí Miranda. Miranda no ataque de novo, muito forte. E eu queria pontuar um acontecimento aqui um pouco esquisito. O lateral foi bem aqui atrás. E o nosso querido Lucas Gabriel. Depois eu confirmo se foi ele. Cobrou muito à frente. E o juiz seguiu o jogo. E vem se no ataque. volta marcado. No meio do campo falta pro time de Cidrolândia fazer a cobrança e o juiz realmente não abre esse bolso para cartão, não adianta. Quando abrir vai distribuir, eu tenho certeza, a cara dele. Realmente lembra muito o Anderson Daronco. E vem aí o time de Cidrolândia para fazer a cobrança da falta. É bem de longe, bem de longe, compensa levantar essa bola na área ou sair jogando aqui atrás. 2 na barreira, acredito que não existe necessidade. E vem bola levantada na área. Cidrolândia para ataque, afasta a zaga e vem mirando para o ataque. Camisa 5 de Cidrolândia conseguiu fazer o desarme, sai jogando com tranquilidade. Camisa 10 com muita qualidade ali no meio de campo saiu jogando e Cidrolândia rouba a bola e vem para o ataque no lado direito do campo individualismo e velocidade saiu levando pelo lado direito. Conseguiu mais um, tá na entrada da área, cortou pra esquerda, foi desarmado. Volta para Cidrolândia. Tocou pra ninguém, querido. E jogou a bola para fora do estádio Jacques da Luz. Não tem necessidade, né? Vai fazer um, o, o Gandula andar mais e não, não precisava. Coitado do Gandula. Não precisava, mas aí. Ó, sobrou vontade. E agora a ah, Cidrolândia tá mais no ataque. Rouba a bola. Miranda e vem para ataque, tá? Se pegar essa bola é perigoso. Corre, querido. Vai pegar. Pegou. É o camisa 11 de Miranda. Não viu ninguém e conseguiu o lateral. Não conseguiu o lateral, lateral pro time de Sidrolândia. Lateral. Lateral cobrado. Vem Sidrolandia para ataque. Perdeu a bola aqui no, no meio do campo. Bola lançada. Bola lançada vai sobrar para atacante. E o goleiro só acompanhou. E é tiro de meta pro time de Miranda. Cidrolândia. Perdão. Tiro de meta cobrado. Bola lançada pro meio do campo. Disputado no ar. O time do Cidrolândia com a bola. Nada. Caiu sozinho. Bola lançada pro ataque. E que bola. Se conseguir dominar essa bola, é perigoso. O juiz marcou a falta. Falta perigosa. E a torcida se revolta com essa falta marcada. A se Diz que não foi nada e nada de cartão. Ah, o juiz, e o critério dele é que isso é falta, teria que ter cartão amarelo. Porque o cara ia sair de frente pro goleiro. Era uma chance clara. Mas eu acho que ele esqueceu o cartão no vestiário. E vem o camisa 11 pra cobrança. Luiz Fernando Gruppich também revoltadíssimo com, com o juiz. E dali. Para Roberto Carlos, Marcelinho Carioca, Juninho Pernambucano e Ronaldinho também. Gol! Se chuta por baixo da barreira, é gol. Só que nós temos jogadores melhores que esses que eu citei agora, então dali é pênalti. Se sai um gol ali agora, eu solto o microfone e começo a bater, parabenizar. Camisa 5 na bola. Cidrolândia no um ataque. Bateu direto na barreira. Sobrou atrás. Bola, bola na área. Vai sobrar para o atacante. cabeça de costas. Um lance perigoso. A bola saiu, mas foi um lance perigosíssimo. Quase gol do time de Cidrolândia. E o Gandula fez gol, tá? Gol do Gandula. Empata o jogo. E a bola tá lá dentro, tá? Isso dá um azar. E foi lá o, o zagueirão tirar a bola. Qualquer lancezinho podia causar polêmica, né? E vem aqui o tiro de meta para time de Miranda. Bola lançada para a zona de ataque. De Cidrolândia vem Miranda Pelo lado esquerdo do campo, vamos ver se ganha na corrida Não ganhou Só fazendo a cobertura e é tiro de meta Pro time de Cidrolândia É o... o zagueirão ali do time de Miranda Que cobrou o... o tiro de meta A zaga do time de Cidrolândia Perdeu o tempo da bola Quase entregou a paçoca ali E agora o jogo tá lá e cá né? Os dois times querendo gol E vem aí Miranda Mirando no ataque, bola pro camisa 10 no meio de campo. Se cortar e bater é perigoso. Cortou pra direita, não bate. Levou pro fundo, vai bater, bateu, nada. Defesa do goleiro. Bateu fraco. Bateu mal, mas é mais uma finalização aí do, do camisa 10, né? Bola no meio de campo pra Miranda, mirando no ataque. Que bola ali no fundo, não vai pegar. Bola forte, mas a intenção foi boa. Pode colocar na bet aí, mais três chutes ao gol pelo menos do camisa 10. O cara gosta de estar no gol. E o goleirão lá bebendo uma água, né? Que ninguém merece esse calor. Vem mirando aqui pro Cidrolândia perdão pro ataque. E que bola aqui no lateral, tá? Hum, que caneta que aplicou aqui o Camisa 13. Que se dá continuidade no lance, leva pro fundo do gol e faz. Rapaz. Aí você pode entregar o Puskas pra esse rapaz. Muito... Me lembrou muito bem, ó, nos tempos de Real Madrid agora. Pegou na ponta aqui em velocidade. Só que o time não, não, não tava perto pra ajudar ele. Cidrolandia no ataque, bola lançada na área. Ataque perigoso. Olha o camisa 7. Goleiro saiu mal. Bola cruzada na área. Vai afastar a zaga. Sobrou pro 17. Bola tranquila, sem falta. Juizão mandou levantar que não foi nada. Segue o jogo. Miranda no ataque. Hum. Que chance perdeu esse de empatar o jogo. Que chance perdeu. O goleirão saiu mal. Podia ter aproveitado. Não aproveitou. Cidroland aqui na zona de defesa. Bomba, meu boi lá pra frente. E vem Cidrolândia pegar essa bola. Cidrolange com fome de. Hum, caiu sozinho. Caiu sozinho. E a bola vai sobrando para Miranda. Lateral direita. posse de bola com Cidrolândia Bola lançada pro ataque. Que domínio. Que domínio essa bola não saiu. Agora é lateral pro time de Cidrolange. E os quero-quero tão de cara. Sai do meu ninho que aqui é minha área Tão puto. E vem para pro ataque no fundo do... Passou de um. Hum. Falta tá clara, juizão. Mandou levantar. Que que é isso? Esse juiz é tá sem critério. Sem critério nenhum. Absurdo. Mirando no ataque, vai sobrando aqui pro time de hidrolândia, no meio de campo. E a galera aqui da torcida, revoltadíssima. O Camisa 10 do Mirando no meio de campo, vai fazendo a jogada, vai construir a jogada. Tem ladrão chegando por trás. Virou. Tocou bem na ponta esquerda. Passou um 9 devolveu a bola. Hum... Escanteio. Escanteio aí pro time de Miranda e a bola na área, né? Você acredita num gol de cabeça do camisa 10? Até agora nenhum cabeceio eficaz, né? Não, parece que o time não, não é muito forte nesse quesito, mas nunca se sabe, né? Vai que a, a defesa de Strolland tá vacilando bastante por cima. O juiz autorizou a cobrança, vem bola na área. E nada, né? Nada. Mas vai sobrar aqui pro Edley. Tá conseguindo domínio. O zagueiro de, de Cidrolandia fazendo a cobertura. Essa bola não vai sair. E devolveu mal. Devolveu mal. Miranda. Cabisa 19 vai bater? Nada. Bateu mascado. Não conseguiu. Uma ótima oportunidade perdida aí pro time de Miranda. E vem de pro ataque. O mal. o psicológico do time de, de Cidrolândia tá um negócio meio esquisito. Que Vem Miranda pro ataque de novo. Bateu. E tiro de meta. já tá muito só chutão, só chutão, só chutão. Tem que pôr a bola no chão, jogar com calma e tentar empate. Quem sabe levar para os pênaltis. Cerca de 15 minutos do segundo tempo, tem muito tempo ainda de jogo. Sidolândia está nervoso e Miranda muito melhor no jogo, mais perto do terceiro gol do que Sidolândia do empate. Vamos ver se alguma alteração pode ser feita aí para renovar o time, renovar é, o fôlego, né? Para ver se esse jogo pega fogo. E a lateral para o time de Miranda fazer cobrança ali na zona defensiva. E vem mirando no ataque. o Natan, fez o pivô, girou. Dois pra cima dele perdeu a bola. Perdeu a bola. E vem o camisa 10, levou pro fundo. É canhotinho. Chutou pro gol. Pra fora! Pra fora, que chance clara de gol. Perdeu Miranda. Vou confirmar aqui quem foi o, o jogador que quase empurrou essa bola pra rede, que tava ali na ponta como camisa 9. Acredito que seja. Camisa 11. Camisa 11 de Miranda. Vinícius. Vinícius quase fez o gol. Quase fez. E vem Miranda no ataque de novo. Sobrou pra ele. Pra ele. Vinícius, que acabou de perder um gol. Bateu mascado. É escanteio pro time de Miranda. Miranda na cobrança de escanteio. É autorizado, vem bola na área. Bola na área. Sobra pra ninguém. Afasta o zaga de Cidrolândia E pode se criar um contra-ataque. Afasta. Lateral pro time de Cidrolândia fazer a cobrança ali no lado direito. Miranda muito melhor no jogo, tem o controle da bola. Cedrolândia desesperada para empatar esse jogo, mas não tá conseguindo. A ah, Cedrolândia precisa trocar ali, colocar um, um meio de campo, né? Tá sem criação no meio de campo, tá jogando pelas pontas, tentando fazer uma ligação direta, mas não tá conseguindo. Muito segura a zaga de Miranda. E acho que vai ser difícil pra Cedrolândia contornar essa situação, a não ser que faça alguma alteração. Vem Miranda no ataque, passou o camisa 10 sozinho. Vai cruzar essa bola na área, levou pro fundo. Jogou sozinho, driblou, sobrou pro, pro camisa 9, não tinha ninguém com ele ah, Afasta a zaga E sobra para Miranda de novo Camisa 6 Tocou pra ninguém, confundiu O Gandula com o um colete de laranja Achou que era companheiro de time Foi cruzar a bola na área, pegou na, na defesa De Dronand e vem aí contra-ataque Passou sozinho E tomou um tapa na cara Falta marcada aí pro time de Miranda Quase que o goleirão entrega para só hein? Narrador se descuidou por um minutinho, quase sai gol de Miranda. Quase que faz mais um. Três. É esse, e vem aí contra-ataque de Cidrolândia. Afasta a zaga. Miranda muito melhor no jogo. Mas vem Cidrolândia aí. Bola foi pra cruzada na área. Saiu em nada. Sobra no meio de campo. Camisa 13. Tocou na entrada da área. Afasta a zaga de qualquer maneira. Miranda muito melhor no jogo. Ô, Daniel. 87 é do esporte ou é do Flamengo? Do esporte, com certeza. Há controvérsias. Dizem aí nos comentários. É lateral pro time de Cidrolândia fazer a cobrança aqui no lado direito. E vem bola pra lateral. Nada. Em defesa de Miranda, muito eficaz, jogando muito melhor. E o meio de campo ali também tá com qualidade, tá? Esse camisa 5. Falta marcada. Falta marcada para o time de Sidrolândia fazer a cobrança. E começa uma discussão desnecessária ali. O juiz viu. E tá só na conversa. Rolou um empurrão desnecessário. Mandou parar e pararam, pararam. Isso aí é psicológico, tá perdendo o jogo, não precisa disso. Cenas lamentáveis. E vem bola na área aí. Do time de Miranda. Perdão, Cidrolândia. O time quase inteiro na área. Desesperado pelo gol de empate. E vem bola na área autorizado. Bola na área, bola perigosa. para fora, né? Pra fora. Tiro de meta aí pro time de Miranda. Tiro de meta então pro time de Miranda fazer a cobrança. Bola lançada pro meio da área, afasta a Cidrolândia e vem criando um contra-ataque. Bate, rebate, bate, rebate, sobra para Cidrolândia, volta para Miranda, volta para Cidrolândia novamente, volta para Miranda. e bomba, meu boi. Misericórdia. Essa bola vai ser para onde? Nas mãos do goleiro. Despalmou, né? Fez uma graça. Time perdendo, não pode. Joga rápido, goleirão. 20 minutos jogados. E a bola vai sobrar para o Cidrolândia. Que velocidade do, do atacante. Se ganhar no corpo. O juiz não marcou nada. Nada. Que absurdo. Que absurdo. Disputado no meio de dois. Vem sobrando aí o vacilo da zaga do Cidrolândia. Conseguiu afastar. E vem contra-ataque de novo no meio campo ali. No meio campo do Cidrolândia. Perdeu a posse de bola. Vem Miranda. Camisa 10 tranquilo. Vem levando. Hum, uma entradinha ali meio desnecessária que eu vi, hein. A bem que não pegou. Vem o camisa 2, Lucas Gabriel, que bola pro camisa 10. Vai fazer o levantamento, vai lembrar não. levou na individualidade e vai lá, vai ele pro fundo da bola, nada. Misericórdia. Misericórdia. Se esse lance vale até o final e o cara me fura aquela bola, se eu sou torcedor, eu eu peço a venda desse jogador, demissão. Mas o um jogador tem qualidade, foi só um erro que acontece. E vence Drolândia de novo. Hum, tentou a caneta, não conseguiu, puxão de braço, falta marcada. Não precisa disso, não precisa, joga bola. Bola no chão, joga bola. A ah, Cidrolândia não tem meio de campo. Falta um meio de campo criativo aí pra Cidrolândia conseguir fazer o gol. Agora o Onze pegou a bola sozinho ali, não tinha para quem tocar. Os companheiros não estão dando opção. Falta uma modificação aí nesse time que tem muita qualidade, mas está faltando um, um, um entrosamento ali, um. Uma, uma organização melhor. Tá faltando um clássico PP, o meio campista do Grêmio, que tem muita qualidade também. E a galera aqui vai faz festa. E vai mirando para ataque de novo. Ixi, atrasou a passada. Que toque de três dedos pro, pro camisa 5. E vai mirando na ponta esquerda. Não aguentou correr. Não aguentou correr. E a torcida tá revoltada. Que não aguentou correr. Falou que é menino novo. Falou que. Que tem fôlego e não conseguiu correr. Realmente uma pena. Ótimo domínio ali do time do, de Cidrolândia e vem pro ataque. No meio-campo, tá sozinho. É só acalmar e tocar essa bola. Vai devolver para o meio, vai para individualidade, não sabe o que faz. Foi sozinho, levou a ponta esquerda. Tá indo sozinho, ninguém com ele. E o juiz não marca falta. Que desarme do camisa 8 aqui do Cidrolândia. E olha a chegada por trás. A bola ia passar, dominou. E olha, essa, e olha essa bola pro camisa ontem aqui na ponta direita. Devolveu. Dá o camisa 10. Sozinho ali. E vem chegando por aqui. Que entrosamento do time de Tudorândia. Bateu dali. Nada. Nada. É escanteio, é escanteio. E olha o time de Miranda aqui no ataque. Tá de Miranda, time de Miranda no ataque com 3. Olha o time inteiro aqui atrás. Eles não estão aguentando mais. Seis jogadores aqui na defesa. E substituição, pelo visto. Ou. Conversa, ah, hidratação, hidratação dos jogadores, mas não é pausa técnica. Só foram na beira do campo tomar uma água. O Camisa 10, que tá jogando muito, merece uma água. Para mim, a gente já pode eleger o craque do jogo. O Camisa 10 tá fazendo todas as jogadas do time de, de Miranda. Tá pela, pelo meio, tá pela direita, tá em todo lugar. É o um motorzinho do time. Vem escanteio pro time de Miranda, bola na área. Sobrou, afastou a zaga. Eu concordo contigo, cara. O craque do jogo pra mim é o camisa 10, o Edgley. Edgley, muito bom jogador, fez gol de pênalti, bola na trave e vem Miranda na ponta direita. Chutou, passou, ninguém. Faltou o clássico matador ali na segunda trave pra fazer o gol. É, o Cansaço já tá batendo os jogadores, né? Já não estão voltando para suas posições, tá? Estão tá, correndo menos, agora a bola sobrou aqui pra dar longe Hidrolândia no ataque, camisa 11 com essa individualidade, caiu, foi derrubado, foi derrubado, deixou o corpo e, e vai erguer o cartão pela primeira vez no jogo, cartão amarelo. Cartão amarelo, vamos confirmar daqui a pouquinho quem que foi o amarelado e sentiu, sentiu, realmente, então, a quieta é tá no chão e vamos confirmar quem foi o amarelado do time de Miranda. Camisa 5 aqui do time de Miranda. Como? Mylon. Mylon, Mylon vai provavelmente vai sair amarelado e machucado. Pausa para hidratação. E o juiz ergueu o cartão para ele mais uma vez, Para deixar claro, você foi amarelado. Vamos esperar então uma recuperação do, do jogador. Provavelmente vai ser substituído. Sentiu queimbra, né? Cansaço. A panturrilha. A gente consegue ver daqui a. Ai. Passando aquele sprayzinho mágico ali, né? Ver se dá uma... consegue salvar o jogador. Mas é porque não tem tanta opção no banco, né? Então o técnico fica limitado aí. Tem que salvar esse jogador. Porque senão vai complicar pra Miranda. E é um jogador importante. Tá saindo ali com a ajuda do companheiro. Tá mancando, tá mancando. Pausa para hidratação. Lidiane Ferreira, o Natan é irmão do Camisa 9 de Campo Grande. Irmãos jogando um contra o outro, né? Não nessa partida. Vai Cidrolândia, estamos na torcida. Aldeia Brejo Niwak, da Luciene Góes. Luciene Góes, de novo, Aldeia Brejão na torcida. Torcida de Miranda, que em peso, tá? A galera torcendo bastante pra Miranda. E a pausa para hidratação voltou, né? Amarelado, camisa 5. Confirma para mim o nome do cidadão, por gentileza. De Miranda. Milo Amarelado. Que vem jogando bem, né? E falta pro time de Sidrulândia fazer a cobrança, aqui no lado esquerdo do campo. 3 na barreira, goleirão do lado da barreira. Agora se posicionando no meio do campo, autorizado, vem a cobrança, direto pro gol. Cobrança, levantou e nada. Saiu bem o goleiro, saiu bem o goleiro. Afasta a zaga. Cidrolândia. Um bate-rebate. E a bola fica de graça pro goleiro fazer a defesa. E lá vem a... a cera, né? Deitou. E o sol castigando. A nuvem tinha passado aqui, tinha dado uma amenizada, mas não voltou de novo esse sol. Não tem condição. E o goleiro repor com os pés. E a bola fica pro Cidrolândia aqui no meio de campo. Fez o toque de bola, afasta o time de Miranda e volta para as zaga de Zero E só para o goleiro. Sabe aqui atrás. Time perdendo e o goleiro enrolando para fazer a jogada. Fez a reposição com os pés, mandou lá para frente. E vai sair um contra-ataque interessante. Afasta o Lucas Gabriel. Fica não vai e volta, não vai em volta. Ninguém para essa bola, ninguém põe a bola no chão. Põe a bola no chão vamos trabalhar a jogada. Ficam like laicar, like laicar, ninguém trabalha a bola. E vem aí o camisa três na individualidade. Foi desarmado, voltou pro time de Cidrolândia. Sobra a bola aqui no lado esquerdo do campo. Se ganhar na corrida, consegue alguma coisa. Lateral pro time de Cidrolândia. O melhor no time de Cidrolândia é o camisa três né? Tá tentando uma coisa diferente, uma jogada. Tá tentando. É o armador ali do time nesse momento. E é o melhor do, do time de Cidrolândia. E acabou de fazer uma finalização interessante, mas o goleiro tava nela Se entra também. Pode vir pra cá, aí me abraçar, porque você tá jogando bastante. E uh... Lembrando que o goleiro tá improvisado. E vem ele de novo. Foi desarmado, perdeu o tempo da bola. E tá sentindo. Tá sentindo, sentou lá, tá sentindo. O jogo rolando e pararam para se ajudar. E vem, e vem mirando. Que bola, que bola pro camisa 20. Saiu o goleiro e fez a defesa. Que bola pro camisa 20. E machucou o goleiro. Esse jogo aqui tá um perigo para os goleiros, né? O goleiro machucando de todo lado. E o juiz parou o jogo por atendimento aos atletas, né? Machucou o goleiro aqui e o camisa 13 do outro lado. E o juiz vai atravessar o campo para ver o que aconteceu, né? Perguntou se tá bem. Falou que tá bem. E bora pro jogo. Boa jogada agora do time de Miranda. O camisa 2 fez uma jogada individual. Fez um passe magnífico, mas aí na hora de da finalização... O jogador acabou é, adiantando demais, né? Boa jogada, Miranda melhor no jogo. Esse Lucas Gabriel vem jogando muita bola, pô. Essa bola que ele achou ali pro Camisa 20 é coisa que só o Modric faz. E ele fez aqui, Lucas Lima também. E vem escanteio aí pro time de Miranda de novo. Camisa 6 não aguenta mais cobrar escanteio e lateral. Mas vem cobrando bem. Bola, bola lançada no segundo pau, nada. Ah. Nada para ninguém. Tiro de meta para time de Cidrolândia. Bola dividida aqui, sobra para time de Cidrolândia. é e... um bate, bate, tira de ombro e falta, né? Não acho que tem sido falta não, foi um jogo de corpo ali, disputa, é futebol. Mas o juiz marcou e a é falta para time de Cidrolândia fazer a cobrança. Cidrolândia vem velocidade, puxando ali pelo lado direito do campo, puxou para a esquerda e é falta. Isso é falta, professor. Isso é falta. Deixou o pé e vem bola na área do. Vem bola na área do time de Cidrolândia. O juiz vai autorizar a cobrança. O time de Cidrolândia indo inteiro praticamente pra, pra área. E contar com o desvio e fazer o gol, né? Bola na área. Hum, rolou desvio, é escanteio. Escanteio pro time de Cidrolândia fazer a cobrança, vem bola para, bola para a área. 32 minutos de jogo. Vem se encaminhando pro final já e Cidrolândia vai sendo desclassificada pro time de Miranda. Jogar nessa área, no fundo. Não sabe o que fazer, tocou pro 13, chutou e é gol! E é gol! Gol do camisa 13. Que vem jogando muito pelo time de Cidrolândia uma falha grotesca do goleiro. O Otávio. O Otávio de Cidrolândia que vem jogando muita bola, gol dele. Tava merecendo o um golzinho, né, Nando? Ah, já tava merecendo, já o que mais tava jogando, procurando jogo em Cidrolândia Mas aí também o goleirão aceitou, né? E agora Botafogo no jogo, tudo igual no placar. Jogão. Miranda não matou o jogo e agora sofre as consequências. O camisa 13 e Otávio de Cidolândia vem jogando muita bola. Vem jogando muita bola pelo time de Cidulândia, mereceu o gol e empatou o jogo. O, que tá, o resultado que estava encaminhado para Miranda agora empatou. E a torcida de Miranda faz a festa. E vem Miranda no ataque. Olha o camisa 10. Vem sair o goleiro, espalmou, sobrou. Não sabe o que fazer, afasta a zaga. Que lance perigoso. Perigoso. E se não tivesse o corte da zaga ali, era gol. É gol. E o camisa 10 com fome de gol de novo. Um jogo em que os goleiros estão protagonizando as falhas, né? O goleirão falhou ali, quase entregou a paçoca de novo. E agora sente. Os toda... oh, goleiros estão tá sentindo toda hora, hein? Eu acho que ele tá fazendo cera. E o goleirão fazendo uma cera, ou oh, realmente machucou, né? Os goleiros estão machucando demais nesse jogo. E é escanteio o time de Miranda. Vai ter atendimento ali e o juiz vai atualizar a cobrança de escanteio logo menos. O juiz autorizou a cobrança. Vem bola na área. Nada para fora. Tiro de meta para time de Cidrolândia. E faz a cobrança ligeiro. Fez rápido. Vai passar aqui nas costas camisa 19. Vamos ver a individualidade. Chamou do drible da vaca. Vamos ver se ganha no corpo. Não ganhou. Que lance legal. E ótimo, Lucas Gabriel. Vem jogando muita bola, Lucas Gabriel. Que merecia um golzinho também. Uma assistência. Participação em gol. Lucas Gabriel tá, tá merecendo. Vem jogando muita bola, Lucas Gabriel. O número 2. Do time de Miranda. O número 2, Lucas Gabriel, lateralzão do, de Miranda, aí, muita classe. Lembrando é, Carvajal, entre outros, né? Laterais direitos, Cafu. Tá jogando muita bola e tá, tá fazendo parte desse, dessa parte ofensiva aí de, de Miranda. E olha a atrapalhada do goleiro! Olha a atrapalhada do goleiro! Quase ia tomando um gol besta, né? O goleiro de, de Cidrolândia. Que nem o Nando disse. Os goleiros vão protagonizando falhas grotescas. E entra o camisa 20 e o camisa 17 no time de Sidrolândia entra, entra aí então o Peter no time de Cidrolândia, camisa 20. 17. Sai o Guilherme. E é escanteio pro time de Miranda. Rapaz, na bet, se eu tivesse apostado em escanteio pra Miranda, era mais de 10.5. Muito escanteio nesse jogo. E o Juiz autorizou a cobrança, vem bola na área. Vai sobrando, bola passa de todo mundo. E fica pra ninguém. Lateral para Cidrolândia fazer a cobrança. Lateral cobrado. E vem Cidrolândia pra ataque. Bola lançada na frente, acreditando no centroavante. E nada lateral para Cidronaldo novamente, mas agora na zona de ataque. Lateral cobrado, Cidronaldo no ataque na ponta direita, afasta a zaga de qualquer maneira. Lateral novamente para O Lateral já foi cobrado lá na ponta direita, sozinho, né? Sozinho contra, contra dois e vai conseguir a jogada. Devolveu. Pode vir bola na área e vem bola na área ali para o camisa 13. E afasta a zaga. A galera reclama aqui de um toque de mão, mas não foi nada. Vem Miranda pro ataque. Vem o camisa 10, fez um individual, afasta a zaga de Cidroland e volta para Miranda. Que faz um lançamento pra frente. Afasta de qualquer maneira ali o zagueiro. E sobra para Miranda no meio de campo. Que conseguiu fazer o desarme e o juiz marca falta. Falta para Miranda. E vai esperando, faz aquela cera, toca na bola. E o time inteiro de Miranda praticamente na defesa. Estão querendo segurar o resultado, estão querendo levar para os pênaltis do Fernando. Olha a bola na área. Passe para defesa do goleiro. A Miranda, que muitas vezes no jogo estava melhor, teve a chance de matar o jogo, agora parece que o cansaço bateu. Estão tentando segurar o resultado aí para não tomar mais algum gol. E Lândia, tentando essa bola aí no, no centroavante, mas sempre tá sozinho contra dois, três, é, é difícil. E vem a bola rebatida aqui no campo de ataque. Fica a bola Miranda. Miranda no ataque de novo, com o camisa 12 na ponta. Vai levar para individualismo, perdeu a bola. Houve queda, o juiz disse que não é nada. Bola só para Cidrolândia. Bomba meu boi e cai no pé do Lucas Gabriel. E que domínio. Acaba o segundo tempo. 2 a 2. Cidrolândia jogador... e Miranda, jogadores cansados. Vis, vis não, é claro, o cansado. O cansaço é evidente. Os jogadores estão todos no chão. O sol também bate que é uma, uma beleza. E Bora ver a sequência do jogo. E aí vem aquela história, né? Penalidades. Aquele drama. Miranda, que jogou muito melhor que Cidrolândia, com um goleiro improvisado nos pênaltis. É aquele negócio, vai contar com a sorte. Ou chute para fora, chute na trave. Eu acho que vem uma história bem interessante pra Cidrolândia. É, esse jogo foi pau a pau, né? Acho que foi, no final das contas, merecido o empate. É, Miranda jogou melhor, mas Cidrolândia foi guerreiro, foi atrás do gol e agora é aquela loteria, né tudo ou nada, mas Miranda tá com um goleiro improvisado aí pra mim, Cidrolândia tem a vantagem em só manter a cabeça no lugar que mas tudo pode acontecer, né penalidades é aquelas coisas é, agora que a gente sabe a frieza do jogador, né se ele é se ele é bom nas cobranças, ou se ele é pipoqueiro, né Ditado mais conhecido e falado aí no mundo do esporte. Nando, de acordo com esse jogo aqui, qual que é o seu palpite? Para mim, Miranda. Nando apostou em Miranda. Eu vou fazer um palpite pra Miranda também, que merece o um resultado, né? Merece, mas é aquele negócio. Merecer não é ganhar, né? Já dizia muitas pessoas por aí. E aqui que a gente vê quem quer é herói, quem que é vilão, Luiz Fernando Grubert. É tenso, tenso. Eu não queria estar na pele desses caras, não. Deus me livre. Ah, esse sol batendo na cabeça, aí os caras não pensam em nada, só pensam em chutar a bola e, e vamos ver o que, que dá. E o juizão vai levar em consideração o lado do gol que tá pegando mais sol na cara do goleiro ou não? Não sei, né? Eu não sei que lado que tá pegando mais sol, mas vendo aqui, parece que é o lado direito. É, agora vamos ver a, a lista de, de. Se vai sair a lista de, de batedores ou se vai ser no, na hora quem vai decidir. Mas é, eu acho que quem tem que bater primeiro de Miranda é o Edgley, o craque do time. E de Cidrolândia é o 13, né? O, o, o herói dessa, desse jogo. E a galera no chat falando bora Miranda. Mas agora aquele negócio tá tenso, tá? Tenso são pênaltis. Os árbitros já pediram para os jogadores virem ao meio do campo para fazer aquela organização. E é aquela caminhada do meio do campo até a marca do pênalti, né? Que é tensa, tensa. E eu não quero estar na pele desses caras não. E as cobranças serão feitas no lado direito do campo. Que ao meu ver tá batendo sol ali, tá? Não sei. Vamos ver. E quem vai primeiro pra cobrança é o time de Cidrolândia, o Camisa 7. E o Anderson na batida, Camisa 7 de Cidrolândia. Cidrolândia começa batendo. Miranda começa defendendo. E o goleiro improvisado. Muito bom lembrar. Meio camisa 7 de Cidrolândia para batida. O goleirão no centro do gol, pulando. Autorizada a cobrança, vai o camisa 7 para batida. Correu para a bola, bateu e gol. 1 a 0 Cidrolândia. O goleiro foi bem na bola, tá? Foi bem na bola. E vem aí ele, Lucas Gabriel. Camisa 2 do time de Miranda. E vem caminhando tranquilo. É classe. Jogou bem. Tá tranquilo. Vamos ver se ele empata esse jogo aí pro, pro Miranda. E o goleirão querendo meter aquela mala, indo provocar. Só que o Lucas Gabriel falou, rala daqui. Eu não tenho medo de você. E vai pra bola, né? Vai pra bola. Vamos ver, vamos ver. Autorizada a cobrança. Lucas Gabriel na bola. Caminhando. Bateu e perdeu. Perdeu Lucas Gabriel? Que defesa do goleiro. Lucas Gabriel não merecia perder esse pênalti. Ah, bateu muito mal, né, Daniel? Bateu fraco. É, não foi muito no canto acho que ele acreditou que o goleiro ia pular para outro lado não sei se ele tentou deslocar o goleiro mas não deu certo jogou muita bola mas na hora de ser decisivo acabou errando e vem aí o camisa 13 de Sidrolândia vamos ver se vai ter aquela zica né do cara que faz o gol que mantém o time vivo no jogo geralmente perde pênalti geralmente vamos ver se a zica tá viva para ele né e vem o camisa 13 de Sidrolândia na cobrança Confiante na bola, goleiro improvisado, bateu. Quase perdeu. Esse gol goleiro tava nela. Gol do camisa 3 de Cidrolândia. 2x1 Cidrolândia. Esse goleiro de Cidrolândia me lembra muito Emiliano Martinez. Provoca, mete a mala e pega a pênalti. O goleiro é bom. E tá vivo aí, né? Vem um camisa. Onde na cobrança? Camisa 8 aí de Miranda. Precisa fazer, né? Precisa fazer pra deixar a Miranda viva no jogo. E. e passar a próxima fase. Se perder. se perder, se complica. Cria um clima tenso. Goleirão no meio do gol, abriu os braços. Vai a camisa 8 na batida. Bateu perdeu. e perdeu. Esse goleiro. Esse goleiro cata demais. Ele é decisivo, pô. Agora nos pênaltis tá representando. Fez umas falhas ali durante o jogo, né? quase entregou algumas vezes, mas nos pênaltis é um novo caso. Novo, o novo Caço. Novo maior pegador de pênaltis que tá tendo aí. E agora vai meter a pressão ali para vai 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 entregar a bola pro seu jogador. Olha lá, se consagra, meu garoto. Não pode perder, né? Se fizer ajuda. E vence do Lândia na cobrança. Goleiro no centro do gol, tá autorizado correu para bola bateu e gol ou gol, o goleiro saiu muito antes deslocou o goleiro goleiro de um lado bola do outro aquela história né não adianta e vem o camisa 14 camisa 14 de Miranda o Alessandro Será que ele crava para Miranda porque o pipocando Ô Daniel isso aí tá me lembrando um Brasil e o Croácia, né então deixando o Miranda tá deixando o melhor jogador para bater por último Pode ser que não chegue na cobrança. Tem que garantir. Se fizer, se não fizer agora, acabou. Se não fizer agora, acabou. É isso aí, né? Deixaram camisa 10 para bater depois. E o camisa 9 também. E fica todo aquele clima. Autorizado. Correu pra bola. Perdeu. Chutou lá de onde ele veio. Chutou para casa dele. E esse hidrolante é classificado na próxima fase. Misericórdia. Que jogo, né? no apagar das luzes, Sidrolândia empata o jogo com a falha do goleiro improvisado de Miranda e era aquele drama futebolístico. É, o Miranda jogou melhor a melhor parte do tempo a maior parte do tempo, mas Sidrolândia foi guerreiro e conseguiu levar para os pênaltis onde tinha vantagem por, pelo goleiro de Miranda ser improvisado. Não deixou o, gol, o 10 e o 9 bater primeiro para garantir e aí acabou perdendo os três pênaltis. Isso aí também. Tem que ser levado em consideração, né? Perdeu os três pênaltis, o goleiro de Ciderlândia brilhou, um grande goleiro. E agora a passa de fase merecida. Foi muito guerreira. E agora comemora. E o goleiro de Miranda, o goleiro improvisado, tá bem chateado. Tá ali no, no canto do, do campo chorando muito. E vai ali os companheiros e os jogadores de Cedrolândia consolar o atleta. Faz parte, né? Faz parte que é bom, né? O clima de, de amistosidade de jogadores é, se parabenizarem ali lógico que Miranda tá muito triste, mas jogou muito bem e foi um time muito muito honrado ali no jogo não, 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 quebrou, não quebraram ninguém, os dois times não, não, não entraram com muita força nas jogadas e foi um, foi um belíssimo jogo. E é isso acaba o jogo, Cidrolândia na próxima fase jogão, jogão, até agora dois jogões e vamos aguardar agora no período da tarde, né? O próximo jogo. Uma e meia da tarde.